Fala minha rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Mais um vídeo pra vocês aqui de dica dessa vez. Uma dica aí muito importante, de extrema importância. Mas antes de tudo, rapaziada, queria pedir pra vocês olharem a descrição do vídeo, porque é o link de um canal de um amigo meu que também mexe com bebida, porém o canal dele é focado em outro assunto. Ele tá construindo a casa dele com o dinheiro que ele conseguiu vendendo bebida, né? Ele tem um depósito de bebida, então ele mostra o passo a passo aí da construção da casa dele. Uma pessoa muito simples, muito humilde, e que me ajudou muito aqui na minha loja quando eu assumi. Então assim, e acaba que ele me ajudou muito a conseguir abrir minha mente, né, para algumas coisas, e vem me ajudando até hoje. É uma forma que eu tenho de ajudar ele. E eu peço para todo mundo que for no canal dele que coloque nos comentários que veio pelo meu canal, que veio pelo Teodoro, beleza? Que vai me ajudar muito. Hoje tô dando uma arrumadinha aqui na loja para amanhã a gente começar aí daquele jeito, a família. Amanhã é quinta-feira. Hoje tô dando um grauzinho na loja aqui, dando uma arrumada. Já limpei aqui o meio, organizei as caixas bem ali, as caixas térmicas. Vou botar, colocar preço ainda. É R$130 o valor que eu vou vender, tá? Vou colocar 150, mas como promoção, né, eu jogo 130. Vou dar um grau nas prateleiras, tenho que fazer uma limpeza geral, fazer uma reposição de whisky, que meus whisky deram uma baixada bacana aí, graças a Deus, tá vendendo bem. Melzinho do Amor aí, ó, fazendo bastante sucesso, Melzinho da Revoada, passou até no jornal, sentaram o bambu nele. Mas rapaziada, é isso aí, cara, tem que vender, vamos vender, tem essa não. É o que o pessoal quer, a gente vende o que o pessoal procura, rapaziada. Então assim, o que que eu queria mostrar pra vocês nesse vídeo? Vamos ali fora, rapaziada, no galpão, que eu quero mostrar algo a vocês que eu acho bem interessante. Uma dica que eu tenho pra todo mundo que mexe com segmento de bebida, que mexe com vasilhame, né? Casco de vidro retornável. Vou mostrar a forma que eu armazeno pra não correr nenhum risco. Vou falar o motivo de eu armazenar dessa forma, tá bom? Muita gente já viu, vê meus vídeos e pergunta: Teodoro, por que que seu vasilhame fica de cabeça para baixo? A caixa fica do tamanho normal, né? Porém, o vasilhame fica de cabeça para baixo. E eu vim nesse vídeo agora para responder vocês esse motivo, tá? Que é um motivo que eu vou explicar para vocês, que eu acho certo os vasilhame ficar de cabeça para baixo. O meu vasilhame, rapaziada, primeiramente, ele fica de cabeça para baixo porque ele fica exposto, tá bom? Eu não tenho nada cobrindo aqui. E eu não guardo vasilhame vazio dentro do galpão. Dentro do galpão, eu só guardo vasilhame cheio. Aqui, nessa parede lateral aqui, eu deixo algumas caixas vazias que eu tenho, tá bom? Pra ir enchendo. E aqui eu deixo meus litrinhos, beleza? Então, como eles ficam expostos à chuva, sol, eu deixo ele de cabeça para baixo para não armazenar nenhum tipo de mosquito, de dengue ou algo do gênero, tá? Pra deixar algo mais organizado também. E Teodoro, e seus litrão, fica tudo assim também? Rapaziada, pode parecer até mentira, mas fica também, rapaziada, olha isso. E não é de hoje, tá? Eu não fiz isso só pra mostrar pra vocês, tá? Meus litrão ficam todos de cabeça pra baixo. Ó, olha isso aqui, família. Pois é, ó. Aqui, ó, tudo de cabeça pra baixo, rapaziada. Essa aqui tá normal ainda. Mas ali, ó, cabeça pra baixo lá, ó. Tudo de cabeça pra baixo, meus vasilhame. Aqui tem umas que estão em pé, que são as que eu já utilizei mais frequente, que eu utilizo frequentemente. Então algumas ficam em pé, tá? Igual aqui, ó. Essas aqui eu utilizo ela com frequência. Então acaba que fica em pé, ó. Tem um pouco aqui também. Mas nenhuma delas tem nada dentro, tá? Essas aqui, ó. Cabeça pra baixo. Tudo de cabeça pra baixo, tá? Pra evitar qualquer tipo de contaminação. Então, rapaziada, eu tento deixar sempre de cabeça pra baixo as garrafas por causa de dengue, né? E aqui em casa, como vocês sabem, eu tenho um filho pequeno, meu filho tem 7 meses, e ano passado, ano retrasado, na verdade, eu peguei dengue, foi muito ruim. Por causa desse motivo que eu tomo esse cuidado aí, foi a iniciativa do meu pai, a ideia, né, de tá fazendo isso. E aí eu só sigo com a ideia, né? Ó, como vocês podem ver, ó, tudo de cabeça para baixo, tá, rapaziada? Olha, todas elas. Tem batedor que reclama na hora de vir trazer a mercadoria, mas eu falo que é a forma que eu escolhi trabalhar, e ele vira de cabeça para baixo. O problema é dele, não tem nada a ver com isso, não. É a única forma que eu tenho de prevenir, né, rapaziada, a dengue, né, no caso.
Então assim, rapaziada, aquelas garrafinhas que tava aqui, já acabou de chegar a mercadoria pra mim, aí o pessoal já pegou logo, chegou uns litrão, litrinho, chegou latão. Daqui a pouco eu faço vídeo pra vocês das mercadorias que chegaram. Todo dia chega alguma coisinha, rapaziada, pra loja. Tem que ter mercadoria, velho, não pode faltar nada. Então, chegou um pouquinho de mercadoria, os rapazes já arrumaram pra mim e eu mesmo ajudo eles a cambar, né? Cambar, que eu falo assim, virar o litrinho. Como vocês sabem, eu tento deixar tudo o mais limpo possível aqui. Eu pago uma pessoa pra isso. Quando essa pessoa que trabalha pra mim tá aqui limpando e chega a mercadoria, ela mesma ajuda ao pessoal tá arrumando, né? Quando não tem, aí é o pessoal mesmo. Tô juntando também, rapaziada, vasilhame de Stella 550, porque agora ela veio como retornável no aplicativo. Tem a opção de comprar retornável e sai bem mais barato. Eu já tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 caixas, que dá um total de 5 caixas com 24. Beleza? O carrinho tá na pista, tá aberto, né? É porque minha mãe saiu com ele hoje. Nosso outro carro tá com meu pai, tá pra roça. E enfim, rapaziada, vou levar a moto agora. A moto já tá lá na rua, vou levar ela pro rapaz colocar a gradezinha nela, pra fazer o corre pra esse final de semana, botar a moto na pista. Eu abri uma enquete lá no Instagram, rapaziada, pro pessoal que me ajudar a escolher um nome pra mim colocar na moto. Talvez vou colocar até um adesivo nela com o nome, beleza? E agora eu vou ali fazer o corre da moto, botar a gradezinha, cortar o cabelo, dar um trato e vamos pra cima, né? Lembrando, o motivo do vasilhame ficar assim, ó, é por causa mesmo da dengue. Eu tenho um filho pequeno e a gente tem que se cuidar, né, rapaziada? Não dá pra dar mole. Então, eu recomendo vocês virarem também. Quem tem lugar fechado, beleza, deixa normal. Mas quem tem lugar aberto igual eu, vira de cabeça pra baixo. Outra coisa, mesmo se você tiver lugar fechado, não deixe a garrafa com líquido dentro, tá? Eu vejo muita distribuidora deixando garrafa com líquido dentro. Ninguém tá se preocupando com isso, mas olha, tem que fazer diferente, tem que se preocupar, rapaziada. É uma coisinha tão besta você virar. Você paga aí o dia de uma pessoa que tá precisando trabalhar aí 30, 40 contos, 60 reais. O cara vai e vira tudo pra você e você ajuda o próximo a não, tipo assim, avançar, né? O nível aí da dengue, que é algo tão preocupante pra gente do ramo de bebida, beleza? Fica como uma dica pra vocês, uma forma pra vocês evitarem não tá ocorrendo isso na distribuidora de vocês, tá bom? Enfim, era mais isso aí. Valeu, rapaziada. Daqui a pouco tem mais vídeo pra vocês. Tem novidade, chegou mercadoria com força. Lá no Instagram já soltei algumas coisas, então acompanha lá, beleza? Até o próximo vídeo, forte abraço e fui!